Bom pessoal, tenho aqui hoje o trator Valtra A850R, esse é o modelo da linha A2R, tá? Então o trator tem a sua potência máxima é, do motor, segundo a j 1995 é, de 80 CV, segundo a ISO TR 14396 78 CV a 2200 RPM, tá pessoal? Ele tem aí seu motor de três cilindros, já é um motor na categoria digital, categoria é, eletrônica, tá? Muito top. Tem 3.300 cilindradas. Sua reserva de torque, segundo a ISO, TR 14.396 de 296 newton-metros a 1.500 rpm, pessoal. Então vamos conhecer esse trator mais de perto e ver quais são as suas é, vantagens, tá? Ele é um trator de categoria de entrada, certo pessoal? Ele é o 850R, aí vai ter o 84S, que já é um trator de categoria mais, digamos, luxo, tá? Beleza? Aqui na frente nós temos quatro contrapesos de 37 kg, tá? Dá para agregar... Mais peso na frente do trator, beleza pessoal. Ele está equipado com tração eixo dianteiro TDA ZF. Esse eixo moderno eixo é de origem alemã, tradicional já no Brasil há muitos anos há mais aí de 50 anos praticamente. Ponto graxeiro, dreno do óleo do eixo dianteiro, abastecimento do óleo do eixo dianteiro. Tá? aí as logomarcas da ZF, ele é um eixo bipartido, tá pessoal? Ou seja, ele tem duas emendas, uma do lado direito e uma do lado esquerdo, tá? Pivô da direcional, terminal axial, cilindro direcional, direção do trator, sistema de fixação aí na mesa, aí a parte superior a articulação aqui com um rolamento e com quatro... É, parafuso de fixação, ponto gracheiro, ponto gracheiro, dois pontos gracheiro na cruzeta. Tá aqui para o lado de fora, nós temos é o redutor epicíclico com três é, engrenagens. Tá abastecimento e nível e dreno a este ponto, a 18 horas. Abastecimento e nível às 15 horas ou às 9 horas. Beleza, pessoal. Então, é redutor epicíclico porta engrenagens o nome desta peça aqui. Nós temos aí a ponta de eixo, né? Seria tradicional ponta de eixo tipo flange, ou seja, é, refere-se à fixação, né? O sistema de fixação da roda, beleza. Não é ponta de eixo variável que é aquela que você traz a roda com o centro e tudo. Então, temos a opção de fazer o ajuste de bitola. Com, trabalhando com as bacias, invertendo as bacias, invertendo as rodas deste lado para o outro lado, ou por dentro ou por fora, conforme o cliente achar necessário. Rodas Maxion tem o protetor de ventil, tá muito top. Este trator está equipado com pneus que suportam 1.200 kg. Né? Neste pneu, sentido de rotação 12,424, pneu nylon, modelo Advance. Beleza? Aqui na traseira nós temos o pneu Advance também. Modelo Nylon 18.430, tá? Modelo R1. Aqui temos um contrapeso sólido, ou seja, um é um modelo de um disco, certo? Valtra do Brasil de 65 kg, tá, pessoal? É, um, tá um pouquinho emendado ali, mas é um seis por causa da tinta. Ponta de eixo flange, tá? Então, essa é uma ponta de eixo flangeada. Beleza, é um trator 18 do 10 de 2019. Tem a opção de inverter a bacia, inverter a roda por dentro da bacia ou por fora, virar a roda totalmente para fora. Né? A bacia fazer o ajuste conforme o cliente achar necessário. Beleza, pessoal. Na parte traseira, nós não temos protetor de ventil, como nós estávamos falando em contrapeso. Este trator tem o seu peso máximo com lastro de 4.675 kg. É o peso máximo que ele suporta, certo? 4.675 kg. E também, segundo o folheto de venda, ele não tem é, opção de cabine, tá pessoal? Até o momento, o folheto de venda diz que não tem opção. Quem sabe mais adiante, mas uh, neste momento, somente aquela outra versão lá, que é a linha é, S certo, 74S ou 84S. Ele manteve o modelo de capô da linha A normal, certo? Farol com espécie de é um projetor, certo? Vai lá. Não dá para ver a lâmpada, mas ele é alto e baixo, tem uma luminosidade muito top, certo? Apesar de ter o seu tamanho reduzido. Entrada de ar nas laterais. Aqui também tem uma saída de ar, entrada de ar na parte dianteira também, nas laterais. Aí tem o símbolozinho da Valtra, temos esses detalhezinhos em inox, abertura do capô, botãozinho e também com chave, aí chave -se o capô para não mexer nele. Aí tem a bateria, aqui tem os fusíveis principais, sempre desconectar o negativo. Depois o positivo. Um ponto legal nesse trator que ficou é. Que é com engate rápido para tirar e colocar o cabo. Do negativo, cabo da bateria. Ficou muito top. É uma coisa que já era usada aí nos carros. Em alguns caminhões novos também. Não precisa estar com chave. Mexendo na bateria. Aqui também tem pessoal adesivinho ali. Ó, dizendo que os fusíveis principais são. Para ECU. É, plataforma e alternador. Certo? Então parou de carregar, verifique primeiro o fusível, não sai arrancando o alternador primeiro. Buzina, terminal positivo. Aqui filtro de ar, entrada do filtro de ar, filtro de ar seco duplo, um filtro de segurança e outro para reter a sujeira, tá? Este aqui não tem, como a linha 74 tem aquele sisteminha para puxar a sujeira junto com o vácuo do a ventoinha, tá? da sistema de ventilação do motor. Essas laterais ela sai através dessas, eu chamo isso aqui de borboleta, tá? Cada um chama de um nome. Ou pode ser usar também a chave de fenda. Aqui eu tenho o radiador que faz a refrigeração do sistema de combustível. O combustível que retorna para o tanque passa aqui, refrigera e volta para o tanque para não é, evitar a formação de água, certo? Aqui tem os dois radiadores que fazem a refrigeração do sistema hidráulico, são um de cada lado, dois são dois refrigeradores, né, um independente do outro, mas interligado um no outro, ou seja, não é uma peça única. Lá ali dentro temos essa telinha, ela sai também para fazer a manutenção ou facilitar também a limpeza, só puxar fora aqui, tá pessoal? É radiador do intercooler, sai deste ponto, vem a este ponto. Na parte de baixo é totalmente livre, dá mais ou menos. Um palmo e meio entre um radiador e outro nesta parte de baixo, tá? Então tá aí o radiador do intercooler, motor de fluxo cruzado, parte quente, fuligem e escapamento do lado direito do motor e do lado esquerdo do motor, parte que vai entrar o ar pressurizado, refrigerado pelo intercooler, né? Saindo do, do turbo, vem, passa pelo radiador, sai por aqui e entra no sistema de alimentação de ar do motor, Aqui temos o reservatório de expansão, que é o líquido de arrefecimento aí dentro. Né? Também tem o conservante para evitar sujeira no sistema de circulação de água, a refrigeração do motor. Né? Alguns fabricantes pedem para fazer a substituição cada 500 horas ou 12 meses, outros é para mil horas ou 12 meses, outros é para um ano, dois anos, aí depende da marca do fabricante e a dosagem que vai junto, se é 50%, se é 100%. 100%, né? Algumas marcas ou equipamentos utilizam 100%. Aí depende do seu equipamento ou modelo. Então, alimentação de ar do motor, certo? Aqui tem aí a, o sensor que faz a medição da quantidade de ar que está se passando. Linha de alta pressão de combustível. Daqui já vai para as unidades injetoras. As unidades injetoras têm entrada de combustível pressurizado ali, certo? Em cima temos retorno. Temos a central eletrônica que vai fazer. Urgência, gerenciamento dos pontos de explosão e etc. Bomba de injeção de common ray, injeção de combustível, tá? Linha alta linha baixa de pressão, alimentação de combustível, certo? Filtro primário do sistema de combustível, filtro secundário e filtro terceiro. Aqui temos uma bomba escondidinha aqui, ó, que é a bomba auxiliar, ou seja, quando cortar o óleo, sangria... As trocas dos filtros, tá? Então já tem esta bomba. Beleza? Outro item. Então vamos lá. Tampa de válvula. Deste ponto a este ponto é cabeçote do motor. Deste ponto ali a este ponto é o bloco do motor, certo? E este ponto a este é o cárter do motor, certo? Cárter do motor. Me criticaram em um vídeo falaram que eu falei carti. E é difícil falar carti, não, a gente fala cárter. Beleza? Cárter. Tem esse bujão um de cada lado, tá? Devido ao cardan passar no meio do cárter. Beleza? Deste ponto para frente é a mesa da tração dianteira, mesa do eixo dianteiro. Aqui nós temos a mangueira do sistema de arrefecimento. Mangueira inferior da água. Mangueira superior da água. Válvula termostática, bomba d'água. Correia no modelo Poli-IV, tá? Se ele tivesse cabine, no caso, ele teria mais uma correia aqui e o compressor do ar instalado a este ponto. É, hélice de alimentação, né? É Ventilação do motor é, com 12 pás, certo? Hélice em polietileno e parcialmente ali a sua estrutura em alumínio, certo? Lá embaixo temos a roda fônica, temos o sensor ali que ele vai medir. Né, vai contar as voltas que o virabrequim vai dar e vai trabalhar ali com o sistema no tempo de explosão correto certo saia do radiador em plástico o radiador ele é parcialmente em alumínio e plástico é um radiador selado tá então por isso que é muito importante é, o conservante no radiador isso independente da marca do trator tá aqui nós temos pessoal ao lado direito do motor como tem essa lata aqui de proteção Fica um pouquinho difícil mostrar o turbo. Tá? É um, aqui está o sistema de turbo. Aqui está o sistema de vai entrar a entrada de ar. Tá? Aqui está a saída do ar do turbo pressurizado. Beleza? Aqui nós temos também aí é, o sensor que vai marcar a sujeira. Se o filtro de ar estiver sujo, vai acender a luz lá no painel. Alimentação de óleo para a turbina, retorno de óleo da turbina, lubrificação. certo? Então está aqui a parte é, quente do motor a parte de fuligem do lado direito escapamento uma boa bitola ficou bem legal beleza pessoal aqui temos também o um motor de arranque motor de partida as bombas do sistema hidráulico tá sistema aí é, direcional e controle remoto tá então esse é o sistema de direção e controle remoto temos aqui o filtro do óleo do sistema lubrificante do motor é esse filtro aqui tem a serpentina para refrigerar o óleo lubrificante do motor, né? através de passagem pela água, então vai passar aqui ajuda a refrigeração. aqui tem o abastecimento de óleo do kart, carter, né? no caso, aqui nós temos também aí o a vareta que se faz a verificação do nível de óleo. aqui tem também o alternador, alternador de 14 volts, 80 amperes então aqui temos aqui a, a número que faz parte do número de série do trator então é sempre interessante saber onde é está a numeração do seu trator caso aconteça algo com ele certo? Então, ah, então vamos conferir em tal ponto foi tirada a plaqueta de série, algo nesse sentido então deste ponto até aqui é a mesa do trator está aí ó, o eixo dianteiro modelo ZF ponto graxeiro também e batente da articulação que é a parte que faz o giro do motor. Certo? Então daqui aqui é cárter. Daqui a este ponto aqui em cima né? é bloco do motor. Deste ponto a este ponto o cabeçote. Daquele ponto ao ponto de cima é a parte de tampa de válvula. Se fosse um motor comum ele teria bomba de combustível ali. Parte de capa seca, certo? Deste ponto a este ponto. Parte de capa seca, a embreagem. Aqui nós temos o tanque de combustível. Tá. Esse trator, tanque de combustível de 79 litros ou 104 litros. Tá. Então, tanque estrutural e também o um adicional do polietileno indo para 104 litros. Beleza. Aqui temos o respiro. Tem um respiro. Aqui, ó. Aqui tem a ECU a central do motor. Tá aqui aqui também tá. Aí os conectores para fazer. aí a inspeção na ECU, certo? Aí temos alguns fusíveis de luz, iluminação, pisca-alerta tudo aqui nesta caixinha, certo? Caixa de fusíveis Aí tá o popular Orbitrol Que faz aí a direção do motor do trator, né? Direção hidráulica Aqui também tá o tanque desta parte A esta parte aqui faz parte Lógico que no meio dele ele é um oval A parte do tanque estrutural, tá? Alguém perguntou no, no vídeo do 950: Ah, mas para fazer a limpeza? Para fazer a limpeza, você vai pôr o esguicho aqui dentro, a mangueira do esguicho, vai encher o tanque de água. Quando começar a sair água aqui, que começar a fazer todo aquele movimento, você tira um dos bujão. Aí nesse bujão que você tirar, toda aquela sujeira vai sair aqui. Beleza? Aí depois você repete o processo e tira o bujão do outro lado. Fica limpinho, fica show de bola. Aqui estão tá os pedais, os freios. Esse trator ele tem os freios de acionamento mecânico é um sistema modelo eu considero modelo rústico porém funcional, muito funcional não incomoda, certo? Não tem aquele negócio de cilindro, sangrar, troca cilindro e fica aquela coisa, então aqui é um sistema top, parabéns a Valtra no Brasil ponto graxeiro, certo? pedal de freio do lado direito, pedal de freio do lado esquerdo sendo que um dos pedal atravessa e sai do outro lado do tanque para acionar o freio do lado de lá sensor pedal do freio pisão do freio vai acender atrás aqui temos um filtro tela na hora da sucção do óleo para o sistema de alimentação de bombas hidráulicas aí está as varetas para fazer a uh, cambiar as marchas ou cambiar também uh, aí os grupos e marcha ré certo ou reduzido e simples ré como queiram chamar ali está o reservatório é independente o reservatório do sistema de óleo hidráulico é independente, olha como eu tinha mostrado para vocês. sistema de óleo hidráulico está aqui neste ponto. Eu gosto muito do sistema independente, beleza? Preserva e dura mais tempo a bomba hidráulica, tá? Para verificar o nível de óleo, aqui eu tenho a reação, é, velocidade né? de descida do levante hidráulico, tá? Aqui eu tenho a regulagem que eu faço, para implemento fora do solo, como aqui está. E para implemento de flutuação, certo? Então eu vou trazer aqui embaixo e o implemento vai flutuar, certo? Implemento fora do solo é aquele lá. E implemento dentro do solo, um subsolador, um, qualquer outro tipo de equipamento que precisa, necessite é, de flutuação, tá? Aqui temos aí o abastecimento de óleo hidráulico, neste ponto, tá? O abastecimento de óleo hidráulico. Aqui vai os três pontos do terceiro ponto do trator abastecimento de óleo da transmissão aí está os dois cilindros levantador do sistema hidráulico né do levante de três pontos são cilindros é, externos né também nós temos aí os braços Este lado aqui ele é um braço que você precise é, tirar aí este pino aqui certo e rosquear ele para fazer o ajuste tá é um, é um, eu acho melhor assim menos coisas para estar incomodando do outro lado já tem ali é, o sisteminha para você rodar e rosquear também a altura que você necessite com pontos graxeiros, lembrando aqui também tem eu posso inverter o pino o braço ficar oscilante posso trazer para este furo de trás tá sistema de levante categoria 2 aí é Maxi forja tá pessoal os braços nivelantes, terceiro ponto tudo da Maxi Forge. Aqui também é, o braço telescópico, é com rosca e pino também, tá? Conforme eu precise eu posso estar tá trabalhando aí o ajuste que eu necessito. Lembrando que o levante hidráulico de três pontos, ele tem a opção de 42 ou 55 litros. Também ele tem seu levantamento de três pontos, 3800 kg nas rótulas, tá? Que é esta peça aqui a 610mm ele perde um pouquinho da potência. Isso é independente da marca do trator. Barra de tração. Temos aí a barra de tração. Bem reforçada por sinal. Tá? Aí dá mais de cinco dedos a bitola da barra de tração. Com uma boa espessura. Popular boca de lobo. Tem a opção de fazer o ajuste lateral. Tá? Para dentro e para fora também. Bem reforçada aí. Ó. Beleza, pessoal? Tomada de força. Vamos lá, tomada de força também. Nós, nós temos algumas variantes aí. 540 e tá. Então temos aí, 540 RPM, 540 e ou 540 e mil. Beleza, pessoal? Potência da TDP, 70 CV de potência. Nesta tomada de força, tá aqui. Que tem uma capa, tá pessoal? Tá tampadinho. Não vou mexer ali. Sistema de funcionamento dos cilindros de freio, né? Seria cilindro de freio, nos antigos aqui tinha um cilindro, mas ele é mecânico. Então está aqui o sistema de acionamento de freio mecânico. Nos mais antigos, né? Aqui tinha um cilindro instalado. Eu prefiro nesse sistema aí, muito top. E também um baixo custo de manutenção, custo zero, certo? Então tá aí, é redutor epicíclico, os discos de freio em banho óleo aqui dentro ponta de eixo flangeada o nome dessa peça é trombeta estrutura de segurança aí a estrutura é o Ropes né, a estrutura de segurança série A estrutura de segurança contra capotamento então nós temos aqui é, sirene da marcha ré é, aqui nós temos luz e freio que se transforma também em seta direcional para frente e seta direcional para trás e meia luz também Farol de serviço no paralama Ponto interessante nesse trator Que os paralamas são em aço São em metal Muito top Aqui tem este refletivo Né? Esse refletivo teria que ser na capota um ponto de vista meu, porque Sempre vai estar em um equipamento acoplado A tomar de força Aqui no braço do hidráulico, certo? Então lá vai estar um equipamento daquele Certo? O equipamento vai estar mais ou menos nessa altura Então a rodovia não vai enxergar isso aqui então Lá em cima a pessoa vai enxergar Certo? De longe ainda Porque é um ponto mais alto Do trator, ponto de vista meu Respiro Do sistema hidráulico tá? Isso aqui também gira, tá pessoal? Posso trazer aqui ó? ó. Vou passar perto de uma árvore, alguma coisa Posso trazer aqui, aqui também tem um refletivo ali ó, Mas eu prefiro ali em cima No ponto mais alto <laughs> Regulagem da pressão da mola do banco Aqui pessoal e Aqui eu faço a altura do banco, regula a altura que eu quero, tá? Beleza? Aqui nós temos também os engates rápido, do sistema de controle remoto. As alavancas são centradas por mola, que é esse sistema comum aqui, ou digamos tradicional. Aqui nós temos a alavanca que liga e desliga o bloqueio para baixo para cima. A alavanca que eu faço. É, o controle do levante hidráulico aqui eu ligo 540 e 540 e para trás eu ligo 540 normal, neutro para frente eu ligo 540 i tá, mas para isso funcionar eu preciso acionar aquela alavanca lá do painel, puxo ela para trás, ajuda nós aí câmera, puxa ela para trás e levo a alavanca na velocidade que eu quero, 540 ou 540 e e solto a alavanca tomada de força começa a girar para desligar é o mesmo processo, eu puxo a alavanca volto a alavanca ponto neutro e solto a alavanca do painel este é o sistema de operação aqui nós temos também aí o freio de estacionamento muito bom, com aquele modelinho tradicional, né, um botão, tipo de carro liga e desliga a TDA, para baixo né, vai ligar ou desligar ele aciona para baixo ou para cima modelo de marcha estilo H então são 1, 2, 3 e 4. E aqui também H, L e Ré. Como já, o trator já está pronto, não posso estar funcionando mais o trator, tá pessoal? Aqui nós temos os pontos para subir. Para subir no trator, o pessoal quer que eu falo bonito. Vamos tentar, né? Falar bonito é difícil. A gente não tem faculdade de letras para subir no trator, então. Segurando neste ponto. Neste ponto, né? Com as duas mãos e os pés, óbvio, vai estar tá apoiado aqui. Subir de frente para o trator e descer também de frente para o trator. Não vai inventar de descer de costas, que já houve problemas, pessoas se acidentaram, ficaram paraplégicas, né, escapou o pé da escada, pessoa caiu de costas no chão e houve um grande problema. Então, aqui nós temos, trago o banco para frente, levanta a alavanquinha, frente para trás. É um trator ainda fabricado em Mogi das Cruzes, São Paulo. Esta parte é de plástico, só o para lana, A parte amarela é de aço. Capota em polietileno. Tem essa viga em volta, em torno da capota, um é, tubo, certo? Proteção para sair perto de árvores. É, aqui temos também o pedal da embreagem, embreagem mecânica, pedais de freio, pedal do acelerador. Aqui tem a trava para fazer a junção. É, dos pedal para a operação de transporte faz a união dos pedais e também sempre com o, o cinto de segurança né, não andar sem cinto de segurança aí pessoal é aqui tem o, o layout nós temos o layout do sistema de painel ele tem algumas funções a mais do que o antigo trator ou seja tem opção de regular do volante certo antigo trator é o que eu digo lá a primeira versão segunda versão já tinha aqui também temos aí o acelerador de mão tá é, temos a opção do Cruiser que é aquele botão que você vai salvar você acelera estilo a 1700 segura o botão apertado por alguns segundos vai piscar a luz verde no painel solta o botão quando você for fazer manobra de cabeceira você dá um toque ele cai em marcha lenta deu um toque novamente ele volta na rotação salva. Vamos lá. Aí temperatura do motor, RPMs do motor, tacômetro, marcador do nível de combustível e também na reserva vai acender a luzinha. Aí tem o um stop, freio de estacionamento, pressão de óleo do motor, as setas direcionais vai acender ali. Embaixo aqui vai marcar as horas né, do trator também e também os RPMs do motor. Certo? Aqui eu tenho o um botãozinho que eu vou buscar as funções dentro do, do programa do painel ali, certo? Aí temos o acionamento das luzes, chave do pisca-alerta, tá? Aqui daí tinha o sisteminha que eu falei, da frente para trás para ligar a tomada de força. Então eu ligo a tomada de força, ele vai acionar a embreagem. Eu ligo a alavanquinha que eu tinha mostrado ali, certo? Selecionando a velocidade. E aí eu solto a embreagem que vai girar a tomada de força. Isso aqui não pode ficar acionado direto, tá, pessoal. É somente para é, aciona, vai parar o eixo, liga a tomada de força e desaciona, beleza? Aí está o retrovisor. A manopla para subir o trator, essa é o layout da plataforma do operador, certo? Aqui vai a chave de ignição. Aqui as setas direcionais, né? A alavanca, luz baixa. É, luz baixa vai estar ligada, luz baixa, né? Para baixo, para cima, luz alta. Também tem a buzina, certo? E também eu vou ligar a meia luz, girando. Ó, vamos lá. Liga meia luz, luz baixa, certo? Aqui eu ligo o farol de serviço, tá? O farol de serviço. Beleza. E a capota em polietileno, como eu tinha citado para vocês, e com o arco em viga. Aqui do lado esquerdo, pessoal, ficou o tanque auxiliar, que é esse tanque em polietileno, para dar os 104 litros. tá? A parte do tanque estrutural, certo? Aqui tinha a questão que eu tinha citado sobre ligar, desligar, tomar de força. O antigo tinha um varão lá em cima, né? Tinha que puxar o varão, e acionar aqui. Então hoje tem um pistão para se tornar mais leve, para não se esforçar o operador. Certo, ponto graxeiro. Beleza? Tem um ponto graxeiro também na parte de trás. Aí o varão do freio, sobe lá em cima para acionar o freio. Aqui temos aí o pedal da embreagem, certo? O limitador. Tem que ter essa folguinha, tá, pessoal? A folga entre o rolamento e a embreagem. Aí lá temos essa vareta brilhosa aí, liga desliga tração, filtro da transmissão, este filtro aí, beleza? Aí, esta é a parte da ponta de eixo aí, trombeta. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Trator Valtra A850R. Beleza? Um forte abraço a todos e fique com Deus.